Bem-vindos a mais um Saiba Mais Todeschini. Para que uma venda seja um verdadeiro sucesso, um vendedor deve identificar as necessidades do cliente, investigar a fundo os seus interesses, prestando atenção nos mínimos detalhes e comentários que ele faz. Enfim, se transformar num verdadeiro Sherlock Holmes das vendas. O primeiro passo é saber escutar. Então a senhora está procurando uma cozinha? Sim. Eu quero uma cozinha maior, mais moderna. A cozinha que eu tenho lá em casa. Mas qual o tamanho da cozinha que a senhora procura? Lembre-se, o seu cliente precisa de sua completa atenção. Então a senhora está procurando uma cozinha? Sim. Eu queria uma cozinha maior, mais moderna. E elementar, meu caro vendedor, para ser um Sherlock Holmes das vendas, você tem que seguir todas essas pistas e outras que daremos nos próximos programas. Até lá!